Bom dia, meu nome é Maurício, padaria Dona Ruth na Zona Norte de São Paulo, no bairro do Mandaqui, né? Nós temos aí nesse último ano o aumento excessivo no preço dos insumos para a padaria e tivemos aí uma queda, não muito grande, mas sentimos aí uma queda no movimento dos clientes dentro das padarias, assim como converso com outros proprietários de padarias também. E nós vemos um incentivo sempre no setor automobilístico, no setor de linha branca, eletrodomésticos, e não vemos esse incentivo do governo no setor de alimentação. E tenho certeza absoluta de que o número de empregos formados pelas padarias no Brasil é muito maior do que todos esses setores que eu falei juntos. Então eu gostaria de saber se não existe a possibilidade de algum incentivo no sentido de aumentar o movimento dentro do setor de alimentos. Maurício, obrigado pela sua pergunta. É muito importante o associado interagir com o sindicato, com o presidente que está aqui para realmente poder apoiar os associados naquilo que lhe for possível. Olha, Maurício, respondendo à sua pergunta, nós temos que ser claros, objetivos, né? Na resposta também. Nós tivemos durante 3 ou 4 anos aí, até mais ou menos 2012, 2013, um aumento significativo no consumo dentro das padarias. Nós tivemos um crescimento a maior que os outros setores. Claro, a crise está começando a atingir o Brasil e com essa crise é natural que as padarias também sintam esse efeito. Nós tivemos o ano passado, e temos que ser justos também, uma grande redução do governo do Estado de São Paulo, um incentivo no ICMS. Ou seja, aqueles produtos que nós fabricamos dentro das nossas padarias, todo e qualquer produto que não seja pão, hoje ele está pagando apenas 3,2% de ICMS, quando antes representava, poderia ir de 12% até 18%. Claro, para padarias que estão fora do Simples. Também havíamos conseguido no ano anterior, em 2013, a retirada completa de PIS e COFINS do setor trigo, ou seja, as padarias também foram beneficiadas com essa retirada do PIS e COFINS. Conseguimos também a retirada da folha de pagamento para as padarias que estão fora do Simples, que apenas pagam 1% sobre o seu faturamento. Então, houve alguns incentivos a nível governamentais para o setor de padaria. Claro que todos nós gostaríamos que o nosso setor continuasse crescendo acima dos outros, mas infelizmente nós estamos começando também a sentir a crise, a sentir a perca de clientes dentro das padarias. E olha, nós temos que talvez reciclar um pouco, qualificar melhor os nossos funcionários, inventarmos novos produtos, termos as padarias talvez mais modernizadas para podermos reconquistar um pouco da clientela que viemos a perder.